E agora vamos acionar o João Fernandes, ele que esteve ontem na abertura dos Jogos Escolares do Rio Grande do Norte, Gernes, etapa regional, e trouxe aí, traz todos os detalhes, inclusive conversou com o diretor da Sétima Direc, Meirson Fernandes. É com você, João. Muito bem, Almenise Renin, nós viemos aqui até a Vila de Todos para acompanhar durante essa tarde e noite de segunda-feira a abertura oficial dos Jogos Escolares do Rio Grande do Norte, o Gernes. Estamos aqui ao lado do Meirson Fernandes. Conversamos com o Meirson ontem e hoje viemos acompanhar aqui essa abertura oficial dos Jogos Escolares do Rio Grande do Norte. Momento bastante festejado aí pelos alunos, né? Os coordenadores das modalidades em disputa. Foi uma tarde e noite muito movimentada aqui na vila, não é isso, Meirson? João, com certeza. Boa noite a todos. Estamos fazendo história, né? Pela primeira vez, como eu tinha dito de manhã, nós estamos iniciando uns jogos batendo todos os recordes. São 19 modalidades, mais de 2 mil atletas inscritos, 44 escolas. E inovamos nesse ano na questão de mudar o local de abertura. Trouxemos aqui para a Vila de Todos esse espaço que de fato é de todos. Nessa abertura emocionante, rápida, mas que foi muito contagiante, e graças a Deus contamos com a participação dos estudantes, das escolas, dos gestores e principalmente dos nossos parceiros. As delegações das escolas estiveram presentes, cada escola mandou aqui representantes, né? E isso, várias escolas fizeram presente com a sua representação. Nós pedimos para que elas mandassem um número, não estipulamos limite, tendo a questão do espaço, mas quero frisar mais uma vez, esse Gernes, ele valoriza muito a paz. O nosso tema é a cultura da paz no esporte. E esperamos que durante esses 11 dias possamos ter esporte, possamos ter modalidade, disputa, dentro da maior tranquilidade possível. E volto a repetir, agradecer aqui aos nossos parceiros, porque sozinho não teríamos condições de realizar um evento tão grandioso como esse. Está sendo um desafio, nesse espaço de 11 dias, realizarmos essas 19 modalidades com esse total de alunos envolvidos, atletas. E serão 10 dias de evento, né, Meirson? 10 dias de evento. Nós não teremos evento amanhã, porque amanhã está reservado para a avaliação dos CIMAIS nas escolas, mas depois continuaremos aí até o dia 20 com as premiações, com as medalhas, enfim, com muita alegria. A Secretaria de Esportes do Estado esteve presente aqui, enviou o seu representante, né? Isso. Hoje está acontecendo abertura em 5 regionais, então não tinha como estar presente em todas, mas Augusto esteve presente aqui, representou o governo do Estado, a nossa secretária de Educação, Socorro Batista, e graças a Deus fizemos essa brilhante abertura hoje. Meirson, é um evento bastante tradicional, né? O cerimonial ali citava 51 anos de tradição, né? Isso. No estado é a 51ª edição. Aqui, na nossa regional, é a 15ª. E a cada ano nós vamos superando, tanto em número de atleta como de modalidade, e, consequentemente, o pessoal de apoio. O total de arenas, de espaços esportivos, pretendemos para o próximo ano levar para outros municípios algumas modalidades para que a gente possa, de fato, ter mais modalidade. Você falou das parcerias, né? Algumas praças esportivas aqui do município, de até escolas privadas, os espaços públicos aqui serão utilizados para as disputas. Isso. Nós iremos utilizar vários espaços do IFRN, vários espaços da Prefeitura, Secretaria de Educação, o ginásio Marcílio Furtado, a arena aqui de society do Parque Ecológico. Iremos usar espaços no SEDAP, no IESC. Então, é um desafio. E aí queremos agradecer também o apoio da FACIS, o pessoal da enfermagem, Secretaria de Saúde com a ambulância, enfim, a Polícia Militar que vai estar presente também nas arenas. Então, nosso muito obrigado e esperamos que nesses próximos 10 dias aí teremos muita alegria, muita disputa, mas acima de tudo, uma cultura de paz. Muito bem, obrigado, Meirson Fernandes. Diretor aqui da 7ª Direc, participando aqui, realizou aqui um momento de abertura solene dos Jogos Escolares do Rio Grande do Norte. Eu vou convidar aqui o secretário de Esportes de Santa Cruz, Jackson Joedes, para que a gente possa também ter a palavra dele aqui. Muito obrigado, viu, Meirson? Obrigado, João. Estamos à disposição.
A gente agradece mais uma vez aqui, sempre muito solícito o Meirson, participando sempre das nossas entrevistas. Secretário Jackson, já Edson, o próprio Meirson falou, Secretaria de Esportes de Santa Cruz, a Prefeitura, uma grande parceira dos Jogos Escolares aqui do Estado do Rio Grande do Norte, nessa etapa regional, né? Claro, né? Devemos ser, porque esporte, né? Nós temos uma praça, as praças esportivas, a estrutura do município, ela é muito boa para que realmente nós possamos estabelecer essa parceria. E é importante, né? É importante que se tenha esse diálogo, se tenha essa parceria. Aqui não está em jogo partido A, partido B, está em jogo o partido maior, que é o esporte, é a diversão, é o entretenimento, é a relação, a correlação entre as escolas, né? Do município, dos municípios vizinhos e aquelas que vêm a Santa Cruz, que sejam bem-vindas, né? Em nome do prefeito Ivanil, de toda a municipalidade, nós queremos isso. Nós somos uma cidade acolhedora, uma cidade turística, uma cidade que realmente nós possamos acolher realmente os atletas, professores, e estaremos sim com a parceria, além dos nossos espaços esportivos, a parceria da nossa presença, buscando realmente acolher os professores, os atletas, para que realmente nós possamos ter uma grande regional, como já foi e é esses 15 anos de regional Santa Cruz. Acompanhei ali, o secretário também coordena algumas modalidades, né, dentro desses jogos, né, durante o evento, né? Isso, né? Nós coordenamos o Futebol Society, né, que acontece no Parque Ecológico a partir do dia 14, e também o Futebol de Areia, que acontece no IFRN no dia 11. Né? É uma parceria de mão dupla, né, como eu digo sempre, porque é um evento de grandiosidade, como é o GESC, como, por exemplo, são várias modalidades esportivas, e aí, assim, a gente coloca o nosso nome à disposição para que realmente possamos ajudar, né, possamos realmente ter uma grande competição, e como eu falei a você, né, ser parceiro não é apenas participar com o espaço, é também estar envolvido. Eu digo sempre a Eliane, que é uma pessoa que está dentro dos nossos corações, uma grande amizade já de longo tempo, que é a coordenadora da regional, que estamos à disposição para qualquer, para que ela precisar, né? Sabendo que, claro, aqui não tem essa história, não, os jogos é do governo do estado, os jogos é da prefeitura, não, os jogos é de Santa Cruz, é a regional Santa Cruz. Então, nós torcemos para que realmente nós possamos ter um grande jogos, com grandes disputas, e que é importante salientar o que foi colocado aqui na abertura, né? A questão da cultura de paz. Hoje, nós sofremos um pouco, quando militamos na área do esporte, com essa questão da paz, da disciplina. Isso não só dentro de quadra, como também fora de quadra, né? Que as torcidas possam ir para o ginásio, para as quadras, para os espaços onde vão ocorrer as disputas, realmente buscando a tranquilidade, os atletas disputarem com disciplina, para que a gente realmente possa ter mais uma grande regional dos nossos Jogos Escolares. Ok, então a gente agradece também aqui ao secretário de Esportes, Jackson Edson, né, que, como foi colocado aqui, a Secretaria de Esportes apoia também, a Prefeitura de Santa Cruz apoia a realização dos Jogos Escolares Estaduais, né, o Gernes 2023. As informações são essas. Albenise Reni, agradecer o apoio técnico de Canindé Medeiros, João Fernandes, para o Primeira Hora. Com você, Albenise.